Parece que eu não tenho escolha. Por favor, funciona. O quê? Eu consegui, Bobo! Você tá vendo isso? Funcionou! Eu fiz a espada! Derrote o monstro primeiro, depois comemoramos. Ah, pode crer. Vocês começaram essa luta e eu vou terminar! Bom trabalho, garoto. Vamos embora! Talvez ele seja mais que só um ladrão de lanches. Voltem aqui! Ele ainda tá em pé depois daquilo? Não é um erro qualquer, garoto. Olha aquele símbolo no peito dele. Parece que ele tá usando algum tipo de tecnologia. Sabe o que é isso? Smorzy! O que eu tenho que fazer tudo? Não tem pra onde correr! Agora, Rex, faça sua máscara! Ah, essa não. Garoto, você está bem? Talvez eu tenha exagerado dessa vez. Consegui! Acho bom nós irmos. Muita coisa aconteceu hoje. Tudo bem, só mais uma foto. Quem sabe quando voltaremos ao Washington? Digam X. O que é essa coisa? Meu celular. Conseguiu? Eu acho que sim. Ladrão, lanches! Essa é nova! Agora está mesmo na hora de ir embora! Querida! Cuidado, Bobo! Peraí, o monstro era aquele garoto? Eu pensei que... Eu acho que ele não é um evo, afinal. Essa não. Ah, o que que houve? Ei, vocês estão bem? O que aconteceu? Por que estou coberta de pelos? Ah, de onde vieram esses braços extras? Eu quase perdi o equilíbrio. Não. Eu ainda continuo caindo. Não, garotinha, não faz isso. Ai, as minhas costas. Ai! Você voltou a ser humano de algum jeito. Verdade. Como conseguiu? Eu... Não é assim que funciona. Do que está falando? Tem que consertar isso. Não era assim que eu queria que minha última aventura de verão fosse. Sim, eu vou voltar no tempo. Espera, o quê? Uau! Viu? Você fez alguma coisa. Nos mostre como voltar ao normal. O que você fez com o meu Omnitrix? Eu não sei. Talvez eu possa... Não, Rex. Não podemos ficar. Você sabe quem deve aparecer a qualquer segundo. Mas isso aconteceu por minha causa. Temos que cuidar de nós mesmos, garoto. Deixe os monstros eliminarem uns aos outros. Espera! Garoto robô, volta aqui! Eu preciso de ajuda! Não vai a lugar nenhum até consertar isso, garoto! Vovô, Gwen, eu tô precisando de uma ajuda agora! Max, Manhattan está bem mole! O que está... Bora, mas...